Olá, professora Luísa. Aqui é o Murilo. Estou gravando o vídeo para falar sobre a questão da história das mentalidades e sobre os dois expoentes, os dois precursores dessa história, desse tipo historiográfico, que é o Marc Bloch e o Lucian Febvre. Bom, para a gente falar sobre história das mentalidades, a gente tem que falar um pouco sobre o caminho, um pouco sobre o que aconteceu para que se chegasse nesse escopo da história das mentalidades. E aí é onde a gente tem que falar necessariamente sobre a escola dos análises, que na verdade não é bem uma escola, e sim uma linha, uma tendência historiográfica que se formou a partir de alguns historiadores, principalmente da França, e teve muito êxito, muito sucesso a partir de 1929, durante o século XX, na história ocidental, principalmente na história europeia, né? A história ocidental, principalmente. E a Escola dos Análises, ela nasce em 29 por conta da revista, né? A revista dos Análises, em 1929. E ela é idealizada justamente pelos dois historiadores que eu estou responsável de falar, que é primeiramente o Febvre, o Lucian Febvre, e o Marc Bloch. A ideia dos dois, e a ideia, o embrião dos Análises, é justamente criticar a história política que se fazia até então na Europa, aquela história que era muito focada nos eventos, focada na narrativa dos fatos, focada em grandes acontecimentos, em eventos políticos de largas proporções, que focavam principalmente na questão dos grandes promovedores estatais, dos grandes nomes, né, dos grandes acordos, e narrando isso em geral de forma cronológica, de forma mostrativa, de forma apenas da evidência desses acontecimentos. E aí entra a Escola dos Análises com os dois historiadores, pelo menos no início, a primeira geração, que vai falar fazer uma crítica exatamente a esse tipo de história que era produzida na Europa até então. Os três principais pilares, os três princípios dessa nova tendência historiográfica que tanto o Bloch como o Febvre tinha a intenção de fazer. O primeiro era substituir a história tradicional, essa história dos fatos, dos nomes, pela a história chamada história-problema, que é algo que o Bloch vai tentar mostrar naquele livro Apologia da História. A história-problema seria o quê? O historiador tem que criar a sua hipótese, mas a sua pesquisa, o seu escrito, ele tem que partir de um princípio de que há um problema, e ele tem que, através das fontes, através da sua pesquisa, tentar responder o problema que ele faz. Então, o foco da história não é mais puramente a narração, ou puramente prestar tributo aos grandes estados, aos grandes nomes, aos eventos. Isso por si só não é o motor da pesquisa, e sim o problema. E aí você pode usar as fontes, pode usar esses fatos, esses acontecimentos, juntar e tentar responder o problema criado através da hipótese. O segundo princípio é que a história, ela tem que buscar, a atividade da história tem que buscar a história da atividade humana, e não só a atividade dos grandes políticos, não só a atividade dos grandes países, enfim. A história humana, toda ela, a história do homem, no decorrer do tempo, ela é objeto da pesquisa historiográfica, ela é objeto da ciência da história. E a terceira é a aceitação de uma colaboração com outras tendências, não com outras tendências, mas com outros saberes científicos da área de humanas, ou não necessariamente da área de humanas. Então era muito bem-vinda para os análises a colaboração da antropologia, da geografia, da demografia, para que eles pudessem ser incluídos no estudo da pesquisa histórica. Então, são esses três pilares básicos que vão tentar delinear aquilo que a primeira geração dos análises, que vai de 29 a mais ou menos o fim da guerra, da Segunda Guerra, 1945, são mais ou menos esses princípios que vão nortear, pelo menos, essa primeira etapa da Escola dos Análises, que é composta basicamente, não somente, mas principalmente pelo Bloch e pelo Febvre. A segunda geração dos análises, e aí começa a casar com a história das mentalidades, ela é capitaneada principalmente pelo Braudel.
E o Brodel vai falar um pouco sobre a questão dos regimes de historicidade e a questão da longa duração. E aí é onde a gente entra e a gente pode fazer um link com a questão da história das mentalidades e entrar um pouquinho nesse escopo da história das mentalidades. Para o Roger Chartier, por exemplo, por definição, como definição, ele tem que a história das mentalidades é a história do sistema de crenças, valores e representações próprios a uma época ou a um grupo. Já o Febre, ele tinha uma ideia de que parece, mas ao mesmo tempo é uma definição, pelo menos de forma literal, um pouco diferente, é que a história das mentalidades é uma historiografia que privilegia os modos de sentir, de pensar dos indivíduos de uma determinada época. Ou seja, a história das mentalidades, ela vai tratar de algo que não é propriamente material, mas que o material pode acabar influenciando, mas não é essa a perspectiva, o objeto principal da história das mentalidades. A história das mentalidades, ela perpassa por algo que não é puramente material, e sim a questão dos sentimentos, a questão dos medos, ou dos receios, ou das crenças. Essas crenças podem ser diversas, mas sempre nos pensando a mentalidade, ou seja, o pensamento macro de uma determinada população, de um determinado em um determinado tempo, de uma determinada enfim, de vários indivíduos, de uma comunidade, de um país, enfim, pensar como essas crenças, os valores, essas representações estão presentes nesses objetos historiográficos. E aí é onde dá para se fazer um link com a história das mentalidades e principalmente algumas correlações com a segunda geração dos análises, que tinha muito o Brodel em voga, justamente porque a história das mentalidades, elas não mudam de um dia para a noite, elas não mudam rapidamente. O processo de padrão, o processo de mudança de padrão de pensamento, ele é um processo que muda lentamente, ou seja, não é algo que se estuda em curta duração, né? Então, aquele pensamento de longa duração do Brodel, a história das mentalidades, ela entra nesse pensamento de longa duração. A história das mentalidades, ela via de regra, pode ser incluída nessa questão da longa duração, porque a história das mentalidades, ela é basicamente e fatalmente uma história de longa duração, já que as mentalidades, o processo que permeia uma determinada população, um determinado povo, em termos de mentalidade, ele se estabelece e ele eventualmente se há uma ruptura ou não, mas de uma forma gradual. E essa forma tende a demorar, como a gente vai ver, por exemplo, no caso do Febre, que ele acaba estudando a crença durante o século XVI inteiro, num livro só. Então a gente tem a história das mentalidades como algo que não é rápido, que não é curto, que não é um momento específico, mas que permeia um tempo considerável da história. E aí, falando para além da história das mentalidades em si, e a gente tem que falar um pouco sobre a escola dos análises para poder falar um pouco sobre a história das mentalidades, e aí já falando dos autores, né? Tanto o Febre quanto o Bloch são franceses, e a escola dos análises em geral, ela é baseada, né, em historiadores franceses. O Brodel e o Febre, eles iniciam a primeira geração da escola dos análises. Então é aquela o Deby fala de uma historiografia meio de guerrilha para tentar quebrar um pouco desse paradigma com a história tradicional. E aí, já entrando um pouco na questão do Febre e do Bloch e dos seus respectivos trabalhos. Mas ainda assim, vale a pena lembrar, não é só o Febre e o Bloch que trabalham com a questão de história de mentalidades. Então você vai ter vários outros historiadores que vão perceber mentalidades em determinados locais, em determinados tempos, como por exemplo o caso do Philippe Ariès, que ele trata, por exemplo, em determinados trabalhos dele com a questão da sensibilidade do homem diante da morte. Então é um tipo de pensamento de história das mentalidades.
Você tem também, por exemplo, o Jean Delamou, que vai falar dos medos da sociedade em determinados períodos. Você vai ter historiadores francês também, que vai falar, por exemplo, da questão da feitiçaria, das crenças na feitiçaria, como é o Robert Mandrou. Então você tem vários historiadores que acabam incorporando a questão da história das mentalidades no trabalho e na historiografia ocidental. E aí, falando um pouco sobre a questão, sobre os dois em si, né, os dois trabalhos em si, mais especificamente, só para a gente dar um exemplo e só para a gente também trabalhar um pouco a questão da história das mentalidades e como esses dois autores, que eles inauguram esse processo historiográfico, de certa forma, eles trabalham na sua bibliografia inicial com relação a isso. O primeiro, por exemplo, o livro que a gente pode tratar é o do Febre, né, que é o problema da incredulidade no século XVI. O Febre, nesse livro, ele vai tentar fazer uma crítica a outro historiador, que é o Abel Lefranc, com relação a como não se pode falar sobre ateísmo no século XIX, no século XVI, perdão. Como é quase anacrônico você falar que alguém possa ser ateu, pelo menos no Ocidente medieval, por uma série de questões que aí durante o livro ele vai tentar avaliar, e ele pega o exemplo de um personagem específico, que é o Rabelais, que era um sacerdote beneditino, e em um certo momento da vida ele acaba se tornando estudando medicina, ele acaba se tornando um crítico da Igreja Católica. Às vezes ele se confunde até com o reformador da Igreja Católica, na época da Reforma. E os estudos até então, os estudos, por exemplo, do historiador do Abel Lefranc, vai falar que ele era tão iludido com a Igreja Católica no seu momento, no século XVI, que ele acabou se tornando um ateu. Já o Febre, e aí partindo para as mentalidades do século XVI, partindo para a ideia de crença do século XVI, ele vai fazer estudos também sobre o mesmo objeto, que é o Rabelais, falando que não. Através de estudos e tentando levar em consideração a crença, as mentalidades do século XVI com relação à crença, era muito difícil chamar o Rabelais de ateu. E era difícil chamar qualquer outra pessoa ali pela França, pela região da Gália, França, enfim, de ateu no século XVI, porque a cultura no século XVI, ela estava imergida ou contaminada, enfim, metaforicamente falando, numa cultura predominantemente cristã. Então, a cultura e as pessoas não tinham ferramentas de forma tão. Ferramentas de contestação do catolicismo tão poderosas a ponto de elas per se perceberem enquanto ateias. Portanto, se ninguém poderia se perceber enquanto ateu no século XVI na Europa Ocidental, provavelmente e possivelmente o Rabelais também não. Com o um detalhe que o Rabelais foi um sacerdote franciscano, depois virou beneditino, e mais tarde ele meio que começou a alterar as suas posições com relação à crença, mas sem deixar de ser cristão. Então, eventualmente, ele nunca deixou de ser cristão, portanto, não podia se considerar um ateu, segundo Lucian Febvre. E aí, a partir do núcleo, né, do Rabelais, ele vai levar isso para adiante no livro, falando sobre a questão da mentalidade do século XVI. Porque o Rabelais é o ponto de partida para a reflexão dele com relação à mentalidade, à crença no século XVI. Por isso, é um estudo, talvez seja um dos primeiros estudos para estudo da história das mentalidades. O Rabelais vai tratar dessa questão. E aí o parceiro dele, o outro fundador da escola dos análises, o Bloch, Marc Bloch, ele vai trabalhar também um outro livro também que é importante, é um paradigma importante para a história das mentalidades e para a história comparada, é o livro dele chamado Os Reis Taumaturgos. Já o Bloch, nos Reis Taumaturgos, ele vai trabalhar uma outra questão com relação também à mentalidade e à crença das pessoas, mas ele vai trabalhar a crença período medieval e um pouco depois, no limiar do período no início, meio em limiar do período medieval, sobre a crença
mas do ponto de vista dos reis. E aí ele vai tentar fazer uma obra comparada, uma obra comparativa. Ele tenta examinar a relação entre a crença das pessoas no poder curativo dos reis e essa relação com a autoridade dessas dinastias, principalmente na Inglaterra e na França. Então ele queria não é tratar o poder absoluto do rei francês ou o poder das dinastias inglesas por si, mas sim fazer uma relação entre como essa crença no poder curativo desses reis, que de certa forma também se considerava seres divinos, né? Afinal de contas eles tinham poderes curativos através do toque, como esse poder curativo dos reis se relaciona para a manutenção dessa autoridade dos próprios reis, se dizendo como pessoas divinas, né? Pessoas diferenciadas, pessoas divinas, e que, portanto, podiam estar numa condição superior ao resto da população que se submetia, que dobrava o joelho para esses reis de cunho absolutista ou não. E aí o Bloch vai pensar para além desses tratados, para além das teorias do direito divino, ele vai tentar passar para além disso, ele vai tentar considerar a crença e a fábula que até então eram desprezadas na história, na historiografia, principalmente na historiografia tradicional. Ele coloca essa questão da crença, da fábula, do imaginário, até mesmo adiantando um pouco, mas até um pouco do imaginário coletivo e, portanto, falando da mentalidade daqueles que submetiam ao rei. E estabelecer essa relação com a questão do poder que esses reis podiam estabelecer frente àqueles que se submetiam a eles. E aí ele vai falar de casos específicos, ele vai falar da relação da cura, ele vai falar da relação do toque, ele vai falar, dentre várias coisas durante o livro, ele vai falar sobre como nem mesmo a questão de poder social e de poder de consumo daqueles que eram plebeus, entre aspas, se fazia diferente quando o rei aparecia para promover o seu toque. Então, pessoas mais abastadas apareciam, assim como pessoas mais pobres também apareciam nas grades para poder receber o toque real. Porque naquele momento, na crença, era indiferente se eu era mais rico ou era mais pobre. A questão é que o toque divino, ele promovia cura. Logo, a cura pode vir para todos. Aí daí a questão divina. E pensando justamente a mentalidade dos súditos, pensando na mentalidade da Europa Ocidental com relação ao toque e, portanto, à autoridade daquele que é considerado divino. São duas obras que são iniciais, né? Cada uma do seu modo e cada uma com a metodologia, mas de dois autores que vão iniciar essa questão da história das mentalidades. Portanto, falar de história das mentalidades é falar mais para frente, é uma base para depois tentar se falar sobre história, até mesmo história cultural, como o caso do Ronaldo Weinfels, que tem um trabalho sobre isso, a história das mentalidades, a história cultural. Mas pensar a história cultural, a história das mentalidades, como uma quebra de paradigma. Ela nasce com dois historiadores que criam esse paradigma com relação à história tradicional, fundando, intencionalmente ou não, a primeira leva, né? A primeira etapa, a primeira geração dos análises. E, portanto, fazendo essa quebra de paradigma com relação à história tradicional e fundando, dentre outros escopos de história, colocando como objeto da história algo tão volátil, algo tão até então despercebido, que são as crenças, os medos, enfim, tudo que compõe a mentalidade de uma determinada população, em um determinado tempo, e, portanto, tratar desses aspectos que fogem puramente do fato, do topo, e vão falar sobre a mentalidade que engloba as pessoas na produção historiográfica desse tempo. Bom, esse é um resumo breve, eu espero que tenha sido contento. E até depois, professora. Muito obrigado aí.